Fala, trader! Você já se imaginou operando de forma 100% automatizada com um robô que pode operar qualquer ativo do mercado financeiro brasileiro, praticamente qualquer ativo, sendo aí mini índice, mini dólar, qualquer ativo futuro, tá? Ações, ETFs, BDRs, fundo imobiliário, enfim, praticamente qualquer ativo no mercado financeiro brasileiro, onde você pode operar aí reduzindo seus custos. Por quê? Porque essa forma de operar trabalha exatamente em cima de estatística de mercado, tá? Chega daquele monte de indicadores, aquele monte de coisa. Não, um robozinho que pode fazer tudo isso para você, e você pode aí ao mesmo tempo operar 15, 20, 30 ativos ao mesmo tempo, entrando e saindo exatamente no ponto onde tem mais trades entrando, onde tem mais trades saindo, tudo baseado em estatística de mercado, tá? Da mesma forma que os grandes players trabalham, você poderá trabalhar também, entrando exatamente no ponto crucial e jamais fazer operação no achismo e jamais fazer operação baseada aí em 1 milhão de indicadores, onde acaba confluindo até de forma negativa muitas vezes aí, não tem uma estatística tão relevante, tá? Essa forma que eu estou passando para vocês, pessoal, é uma novidade aí no mercado. Os grandes players basicamente trabalham dessa forma, tá? E eu tenho certeza que isso pode ajudar cada um de vocês aí nos seus trades. Por quê? Porque cada operação que é feita com esse robô, você coloca, aloca uma pequena parte do seu capital, dividindo aí em várias automações, e cada automação com um risco pequeno, você consegue aí reduzir o risco, ou melhor, diminuindo aí, ou seja, diminuindo aí os seus stop loss, o tamanho do stop loss, e aumentando aí o tamanho do stop gain, deixando aí o robô trabalhar até o momento correto, tá? Existem possibilidades infinitas com esse nosso robozinho que eu estou lançando hoje, de nome Pereirinha Quântico. Vou mostrar para vocês o funcionamento dele, a forma com que ele enxerga o mundo. Vamos lá, deixa eu acertar a câmera aqui. Bom, pessoal, hoje é dia 1º do 11, tá? 1º de novembro, fiz uma operaçãozinha no dólar, tá? Hoje com o nosso robozinho, deixa eu colocar aqui no dólar na day trade, tá? Na opção day trade. Fiz uma operação no dólar e uma operação em CPLE3, as duas únicas operações que eu fiz hoje, tá? Essa do dólar, pessoal, entrou exatamente aqui. Eu falo que é na asa do mosquito, ou no olho do mosquito. Entrou exatamente onde tem que entrar, tá? No momento exato, às 17 horas e 30 minutos, e saiu aqui com 10 pontos positivos no dólar. Uma única operação, R$ 497,50, tá? Esse é o poder do Pereirinha Quântico, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, pessoal. Deixa eu pegar outro CPLE3. E tivemos um loss aqui, ó, em CPLE3. Olha o tamanho do loss, pessoal. Olha o tamanho do loss, R$ 8,78, tá? Como você diversifica muito os seus ativos e as entradas são pouco capital para cada ativo, as possibilidades são imensas. E trabalhando em estatística, você consegue diminuir aí o tamanho do seu loss, tá? Essa operação que eu fiz no dólar aqui, pessoal, eu gravei e coloquei no meu canal no YouTube. Vou colocar aqui para vocês verem um pouquinho, rapidão. Ó, essa foi a operação aqui, tá? Deixa eu acelerar um pouquinho aqui. Já está acelerado já. Já está acelerado, ó. Entrou exatamente no ponto correto. Aqui eu tô falando no. Tô com a câmera em cima. Ah, tampou certinho ali. Tá com uma câmera em cima da outra. Tô com a mesma camiseta porque eu fiz o vídeo hoje, tá, pessoal? Os dois vídeos estão juntos aí. Enfim, deixa eu ajustar aqui. Enfim, fiz essa operação e gravei, mostrei no vídeo aí. Procura um vídeo que saiu no dia 1º de novembro que está lá também para vocês verem, tá? Então, uma operação aí certeira, tá, pessoal? É sempre que vai acontecer isso? Não, não é sempre que vai acontecer isso. Vai ter dias que não vai dar nenhuma entrada, tá? Ó, deixa eu mostrar para vocês. Eu estou trabalhando hoje aqui, ó, com 13 automações. Com 13 automações. Ah, sumiu os valores, as coisas aqui, por quê? Deixa eu mudar aqui para ver se ajusta. Sumiu tudo aqui. Estranho. Simulador não é nada. Vou voltar aqui. Aqui tem um valor total que deu no dia de hoje, mas aqui sumiu os valores dos robôs, não sei por quê, não sei por quê. Enfim, tá aqui o valor do dia de hoje, tá? Bom, vamos lá, tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 automações do Pereirinha Quântico, tá, pessoal? Do Quântico, 13 automações ao mesmo tempo, dividindo aí o nosso capital, dividindo nesse caso o meu capital,
em vários ativos para diminuir o risco e operando apenas uma única, fazendo aí uma única operação durante o dia todo, tá? E detalhe, não serão todos os dias que vão pegar essas operações. Vai ser um dia ou outro que terá operação, tá? Não necessariamente vai ser hoje que vai ter operação, nem amanhã, nem depois. Vai ter dias que vai sair três, quatro, cinco operações. Vai ter dias que não vai pegar nenhuma. Vai ter dias que pode ser aí que pegue umas oito, nove, tá? Mas é difícil, é difícil, é difícil. A grande probabilidade é que pegue aí uma, duas ou três no máximo durante o dia, porque só vai entrar onde tem realmente que entrar, tá? Baseado em estatística do mercado. E essas estratégias de entrada e saída, os pontos exatos, você vai descobrir diretamente no robô. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que funciona. Bom, deixa eu pegar primeiro aqui, quer ver? Deixa eu pegar um aqui. Qual que eu vou pegar? Pegar o dólar. Pronto. Ó, essa aqui é a estatística do dólar, tá, pessoal? É o robô do dólar, tá? Baseado em estatística. Nosso Pereirinha quântico, que está aqui, ó. Pereirinha quântico, quântico, tá? Bom, vamos lá. As configurações que eu entrei foram essas. Eu entrei baseada aqui, ó, na mínima do dia atual. Quando subiu aqui 0,8%, tá? Porcentagem de gain tá aqui, porcentagem de loss tá aqui. 0,10. Essa estatística pode mudar, viu, pessoal? Então não adianta seguir esses padrões aqui, e pode ser que mude. Tem sempre que estar tá aí dando uma analisadinha aqui, tá? Bom, vamos lá. Isso comprando no preço positivo, tá? O que você tem que fazer aqui para mudar as estatísticas, para mudar aí os parâmetros do robô? Você tem que vir na automação e fazer as alterações aí para ver qual que se encaixa melhor e operar, tá? Dólar eu usei esses parâmetros, tá? Onde eu tive aí os nossos gains de hoje. E como eu faço isso, Osni, na prática? Bom, como exemplo, eu estou com esse aqui que está dando 18,59%, que é esse ativo aqui chamado HBSA3. Pessoal, esse ativo aqui, ele está dando um lucro excepcional, tá? Isso aqui, ó, do 7 a 11, tá? 17 do 7 a 1 do 11, 7, 8, 9, 10, 11. Na realidade, 3 meses e meio, tá? 3 meses e meio está dando aqui 18,59%. Lembrando que você pode trabalhar no mercado financeiro de forma alavancada. Esses R$ 3.800 de patrimônio necessário, na realidade, não necessitava ter tudo isso, tá? Tem corretora que alavanca até 20 vezes, 30 vezes, 50 vezes, 100 vezes. Eu não aconselho alavancar muito, mas 3, 4, 5 vezes, beleza, dá para alavancar. Se quiser alavancar as 20 vezes da corretora, que a maioria faz, aí fica a critério de cada um. Dá para alavancar? Dá. Só para vocês terem uma ideia, o capital para operar e ter esse resultado em 3 meses e meio foi R$ 3.820. R$ 3.820 dividido por 20, você teria que ter na corretora R$ 191. Obviamente, eu não quero que você opere com tão pouco capital, porque é arriscado. Não quero. Quem sou eu para querer alguma coisa, né? Mas eu só estou dando a dica e o exemplo de minha vida e toda a experiência que eu tive de vida. Não opere com tão pouco, mas você consegue, tá? Se você tivesse 191, você conseguiria operar essa estratégia da forma que eu operei aqui, tá? 1.000 ações. R$ 3.820 e você com cento e pouquinho que eu mostrei agora, você conseguiria operar, belezinha? Mas não precisa alavancar tanto, tá? Mas, pessoal, pensem comigo, isso aqui é uma coisa que você consegue operar. Por exemplo, você tem um capital aí de R$ 2.000 ou R$ 1.500, R$ 1.000. Você já consegue trabalhar e ir crescendo o seu capital aos poucos, tá? Você consegue dividir aí, mesmo sendo pouco capital, você consegue dividir. Por exemplo, vamos supor R$ 1.000, vamos dividir em três ativos, quatro ativos diferentes. Nesse aqui, ó, em vez de 1.000 ações, poderia colocar 300 ações, 200 ações, tá? Alavancado. Colocar mais 300, 200 de outra ação, alavancado. E aí você monta a sua carteira e você vai tendo um lucro pequeno para aquele dia, para aquele momento. Porém, com os juros compostos, com todo lucro que você ganhar, você reinvestir, a probabilidade de você ganhar muito dinheiro no futuro próximo é alta. Depende muito do que você vai fazer, se você vai seguir os seus planos, tá? Lembrando que todo mundo que adquiriu esse robozinho diretamente comigo tem um mini curso grátis, totalmente gratuito, de 3 horas de duração praticamente aí, explicando o funcionamento desse robozinho do zero e explicando aí basicamente tudo como funciona aí os trades de estatística, tá?
Isso que eu passei para você aqui será bem detalhado no vídeo aí, com esse mini curso gratuito. Já está gravado, já está pronto para liberar para vocês aí, belezinha? Basicamente é assim que funciona. Ah, Osni, como é que eu descubro novos padrões estatísticos? Eu vou passar bem rapidinho para vocês, tá, pessoal? Ó, esses aqui são os parâmetros dessa estatística, porém essa tela não vai estar para vocês, vai aparecer aqui não disponível, tá? Código fonte não disponível, tá? Mas é só clicar com o botão direito do mouse aqui, ó, clicar em propriedades da estratégia e você consegue mudar os parâmetros por aqui e fazer os seus backtests, tá? Por exemplo, vamos mudar aqui, ó, um horário de saída. Ó, horário de fechar todas as posições. Em vez de 16h30, vamos colocar aqui 15h30. Dá um aplicar aqui, ele já vai mudar os parâmetros ali, tá? Vamos colocar aqui 15 horas. Dá um aplicar aqui, ele já vai mudar os parâmetros aqui, tá? Vamos colocar aqui 14h50. Aplicou, ele já mudou os parâmetros. Vamos voltar para 15 horas, está um pouquinho melhor. Mudou, voltou os parâmetros. Deu legal essas opções aqui, né? Mas enfim, e aí você vai ajustando e deixando aí da melhor forma possível. Lembrando que aqui tem a quantidade de operações vencedoras, a quantidade de perdedoras e a taxa total aqui, a porcentagem, né, de ações vencedoras. E o drawdown, esses números que vão fazer você saber se a estratégia é vencedora ou não. 64%, eu prefiro trabalhar acima de 65, 70 já é legal, tá? Mas 75, 80, 85 é fantástico, beleza? Basicamente é isso. Pessoal que ganha dinheiro na Bolsa de Valores, tem gente que tem uma taxa de acerto de 40% e ganha dinheiro, tá? E um robozinho que nem esse aqui, uma taxa de 65, 70, 75% é coisa fenomenal, vocês não têm noção, tá? Bom, vamos lá. Qualquer parâmetro que você alterar aqui, você vai verificando aí o resultado. Tendo um resultado legal, você utiliza esses parâmetros no seu robô. Beleza? Basicamente é assim que funciona. Quem adquirir esse robôzinho meu, quem adquirir ele, ele já vai com três parâmetros de início, tá? Mini índice, mini dólar e uma ação. Vou escolher a melhor ação ou até Bitcoin. Bitcoin é legal também. Vou colocar Bitcoin para vocês verem aqui. E aí dá para trabalhar em cima disso aí, tá? E depois vocês podem seguir aí os demais parâmetros, sempre pesquisando, ajustando, mudando o parâmetro. Escolhe qualquer ativo, pessoal, qualquer ativo, beleza? E também vocês podem acessar o grupo do Telegram, que todo vídeo meu tem na descrição do grupo do Telegram, e trocar informações de parâmetros com os outros usuários do robozinho, beleza? Não tem ninguém falando ainda, obviamente, porque eu estou lançando agora o robô. Mas tem o grupo já existe, que eles falam a respeito de outros robôs e vocês podem entrar também e participar, beleza? Talvez eu crie até um tópico separado apenas para isso, não sei, vamos ver até lá, tá? Mas o que eu quero que vocês entendam, pessoal, é que isso aqui é altamente lucrativo. Esses 16% que está marcando aqui, ó, 16,75%, pessoal, é em cima do capital de R$3.800. Tá? Onde você poderia ter aí, operar, como eu falei para vocês, R$3.820, dividido por 20, vocês poderiam estar operando com R$191, tá? Só que esses 16,75% é em cima dos R$3.820, que daria um retorno de R$640. Já imaginou, com R$190 operar e ter R$640 de lucro? É possível, é difícil, mas é possível. É difícil por quê? Porque se você der o azar de pegar um dia de loss, olha o loss, é R$80 que deu aqui de loss, tá? Por isso que você não pode trabalhar com tão pouco capital. Olha essa curva de patrimônio, que coisa mais linda, tá? Mas entenda isso, pessoal. Se você pegar um dia de loss, ó, 50 mais 30, R$80, dois dias de loss seguidos, você já levou aí praticamente metade do capital, tá? Mas dá que dá, dá. Pode acontecer aí de você ter os primeiros dias de gain e tá tudo certo, que nem aqui acho que foi, né? Ó, os primeiros dias de gain, beleza. Aí depois teve loss lá em cima, não teve problema. Tá? Mas pode dar o azar de pegar os dois primeiros dias de loss ou um primeiro dia de loss. Então não opere com tão pouco capital. Loss sempre vai ter. Mas uma taxa de acerto alta vai ajudar bastante. E uma porcentagem dessa aqui, pessoal, é muita coisa que dá para fazer. Vocês não têm noção do tanto de dinheiro que dá para fazer com uma porcentagem dessas. Tá? Vamos colocar aqui um outro ativo. Deixa eu ver aqui se eu tenho algum aqui. Pessoal, vamos para o Bitcoin. Vou mostrar o Bitcoin para vocês. Quero mostrar o Bitcoin para vocês rapidão aqui. Eu coloquei esse ativo no mini curso lá para vocês também, tá? Mas eu vou colocar aqui rapidão, pessoal, alguns parâmetros. Lembrando que esses parâmetros eles podem ser alterados a qualquer momento, tá, pessoal?
Eles podem ser alterados a qualquer momento. Então, não copiem esses parâmetros sem saber o que vocês estão fazendo, tá? Sem o robozinho é problema. Bom, vamos lá, vamos testar aqui. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso aqui, tá? 60% de acerto é pouco, né? Mas eu consigo mais. Eu dou mais umas ajustadas aqui, ele melhora ainda mais, tá, pessoal? 15,61% de acerto é muito dinheiro. É muito dinheiro. Só que 60% aqui no total. Olha o patrimônio. Coisa linda, tá? Dá para melhorar mais, tá, pessoal? Dá para melhorar. Dá para melhorar. Vamos ver quanto foi agora. Tá carregando, já carregou. Diminuiu aqui. Aqui aumentou um pouquinho mais. Dá para melhorar. E aí, pessoal, vai alterando. Eu estou alterando por aqui, para mim é mais fácil, que eu já estou na tela aqui. Mas é só alterar por aqui, belezinha? E aqui, pessoal, é só fazendo os ajustes, tá? Eu não lembro exatamente, eu marquei meio por cima ali, pessoal, mas dá para deixar melhor ainda isso aqui, tá? Deixa eu ver. Horário. Deixa eu mudar o horário aqui, pera aí. Ó, aqui tá legal. Ou seja, qualquer parâmetro que você altera muda totalmente aí o seu resultado final, beleza? Vamos lá. 58%, 26,92 de drawdown. Resultado muito bom, muito positivo, tá? Eu consigo uma porcentagem maior até se procurar, tá, pessoal? Oi, tô entrado ali, tal, tal. Ah, tá. Isso aqui tá um prazo maior, tá? Do 7/3/2024 a 1/11/2024. Só que Bitcoin, ele não tem todo esse período, tá, pessoal? Não tem todo esse período aí, não. Belezinha? Eu fiz aqui. Deixa eu colocar num minuto para ver até quando vai. Eu costumo fazer em 3 minutos, tá? Mas em 1 minuto é bem interessante também, ó. Em 1 minuto, ó, 2.094, 83% de operações vencedoras, 16% de drawdown, 348 foi o máximo declínio que teve, tá? Olha o patrimônio, que coisa linda que fica aqui, tá? Bom, vamos lá. Vamos voltar aqui para os 3 minutos e vamos colocar aqui 3 meses. Vamos colocar aqui 3 meses. Olha isso aqui, 7,44% de drawdown, R$ 370 apenas, 87% e meio de operações vencedoras, tá? 8 vencedoras e uma perdedora. Isso tem um limite de loss definido e tem o stop, o stop gain é ilimitado. Para vocês terem uma noção, olhem isso aqui. Gain 600, stop 370, gain 1.360, 90, 168, 280, 660 e 2.170. Pessoal, outra coisa que eu quero passar para vocês, importante, que muitas pessoas não vão acreditar muito porque acha que isso aqui é história furada. Não, não é. Os grandes players, eles utilizam o mercado baseados em estatística. Isso tudo é baseado em estatística de mercado, tá? E quando a gente faz uma automação como essa automação, o resultado aqui no backtest automático, ele é muito assertivo. Tá? Ele é muito assertivo. Por quê? Porque as ordens são definidas para operarem de forma correta. Não tem aquela porção de indicadores que podem embaralhar aí na hora de fazer o backtest automático. Por exemplo, os robozinhos meus de gradiente linear, Pererinha Prime, Pererinha Storm, eu só faço o backtest na mão. Só faço na mão, através de replay de mercado. Já falei para vocês. Por quê? Porque ele tem várias entradas. Ele tem, por exemplo, o Prime, ele tem até 50 reentradas. E cada reentrada você consegue colocar o um tamanho diferente. 50 pontos, 75 pontos, 25 pontos, 200 pontos, 300 pontos. E com tamanhos de contratos diferentes. 1, 2, quantidade de contratos diferentes, né? 1, 2, 5, 10, enfim, alvos diferentes e tudo mais. Então o backtest ele não fica confiável. Porém, esse tipo de backtest tem uma única entrada no dia, tem um ponto de entrada, tem um ponto de saída. Acabou, tá? Então a probabilidade desse backtest refletir ao mercado real, ao que acontece realmente no mercado financeiro, é muito, muito, muito alta, tá? Então eu confio plenamente neste backtest aqui, belezinha? Tanto é que fiz uma operaçãozinha no dólar hoje e ele deu R$ 497,50 com uma única operação. E essa não é a primeira, não, tá, pessoal? Eu fiz duas operações no dólar. Fiz uma aqui, ó, semana passada. Cadê dólar? Aqui, dólar.
Semana passada, R$ 237,50, que foi uma operação que eu mostrei aqui no canal também, e ela foi totalmente assertiva, tá? Olha esse resultado, em 4 dias apenas operando em conta real, 4 dias operando, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito operações apenas, aqui não tem nada, oito operações apenas, R$ 1.056, já descontado taxas, custos e tudo mais, tá? Operando de forma totalmente tranquila, sem exagero, sem colocar capital a mais aí no risco, tá? Então a probabilidade de você ter um gain com essa estratégia, com esse trabalhando dessa forma, com essa automação, a probabilidade de você ter retorno positivo é muito grande, pessoal. É muito, muito, muito grande. É por isso que hoje estou lançando aqui para vocês nosso robozinho Pereirinha Quântico, tá? Quer saber mais informações? O pereiratrader.com.br. Quer adquirir? Pode adquirir direto no site operatrader.com.br e pode aí mandar um e-mail. E depois disso, você manda um e-mail para mim no trader@operatrader.com.br com o seu CPF, nome completo e o comprovante de pagamento para eu criar aí a sua versão registrada e enviar para você certinho, bonitinho, tá? Inclusive, perdão. Inclusive, pessoal, com o mini curso que vai gratuito de praticamente 3 horas, 2 horas e 40 mais ou menos, 2 horas e 35 mais ou menos, com muitas informações válidas aí para vocês aprenderem a mexer com o robozinho, para vocês aprenderem a fazer instalação de robôs em plataforma, para vocês entenderem aí o que precisa para operar robô, que é plataforma, que é corretora, enfim. Tudo explicado certinho, da melhor forma que vocês consigam operar e obter lucro no mercado financeiro, tá? Inclusive uma forma aí de dividir o seu capital, uma forma de você operar aí com menor risco. Tem tudo no cursinho que vai aí de forma gratuita para quem adquirir o robozinho, beleza? Pessoal, não tem muito mais o que falar. Este robô realmente pode mudar a sua vida financeira. Como eu tenho dito, pessoal, esse robozinho ele é praticamente aí um alicate, um arame para o pessoal que tinha Fusca antigamente. O pessoal falava que quem tinha Fusca, tinha um alicate, um arame, podia rodar o mundo inteiro, porque o alicate ou o arame resolvia o problema, tá? Então seria pau para toda obra, vamos dizer assim, tá? Então esse robozinho, você consegue trabalhar aí praticamente todos os ativos. Ele é um pau para toda obra que vai servir você aí em todas as suas aplicações, todas as suas seus investimentos aqui na Bolsa de Valores brasileira e de forma aí que são operações rápidas. Você não vai ficar muito tempo operando, tá? Entra no mesmo dia, sai no mesmo dia, operações de day trade. Se quiser fazer swing trade, dá também. Eu só estou fazendo day trade, tá, pessoal? Com o robô, mas dá para fazer swing trade também. Então você vai poder trabalhar sempre da melhor forma possível, baseado em estatística de mercado. Belezinha, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí. Qualquer coisa, mande um e-mail aí que a gente conversa. E se você está comprando diretamente pela Nelogic e não tem o mini curso, manda um e-mail para mim que eu mando o link do mini curso para você também. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez, tamo junto. Aproveita, vai no canal lá se você está vendo pela Nelogic, se inscreve no nosso canal, deixa um comentário que eu gosto demais. Beleza? Grande abraço a todos, fiquem com Deus, tamo junto. Um beijo para todo mundo. Valeu, fui!